tudo bem? Sejam bem-vindos. Eu sou o David Lito, arte educador aqui na cidade de Jundiaí e um dos responsáveis pelas oficinas de Maracatu. Esse aqui é o nosso 11º encontro e nele a gente vai fazer uma pausa aí no aprendizado dos toques para ilustrar um pouquinho com o conceito histórico, né? E algumas curiosidades aí referentes a essa cultura que nós estamos estudando. A gente costuma dizer hoje que o maracatu é matriarcal, né? Porque quem manda nele, quem responde, né, por tudo que acontece dentro das nações hoje, na sua grande maioria, são as rainhas, né? Que além de rainhas, são líderes religiosas, são, em muitas de suas vezes, ialorixás, né? Então, muito respeitadas ali dentro de suas comunidades, pelos trabalhos, né, que elas, e funções que elas exercem ali dentro dessas nações, dentro dessas comunidades. Né? Por que que ele se torna matriarcal, né, num determinado momento aí da história? Existe uma pessoa que foi responsável por isso, né, que deu esse primeiro passo, aí, que foi Dona Santa, rainha do Maracatu Elefante. E é sobre ela que a gente vai fazer aí esse breve resumo, né, e da importância que ela teve dentro dessa cultura. Seu nome de batismo era Maria Júlia do Nascimento. Ela nasceu no dia 25 de março de 1877 e veio a falecer aí no ano de 1962. Ela também era ialorixá e nasceu ali no bairro de Boa Vista, né, no Recife. Ela se envolveu ali, num determinado momento, com o maracatu leão coroado. E a rainha desse maracatu, né, ela estava com uma idade muito avançada, sem poder participar ali das funções, né, referentes ao seu posto. Então, dentro dessa tradição, quando se está em uma idade avançada, por motivos de doença ou de morte, essa coroa é passada para uma outra pessoa. Então, esse posto foi passado ali para a Dona Santa. Ela assume esse posto de rainha junto ao rei, né, que é João Vitorino, que passa a ser também seu esposo. Eles cumprem ali essa função da corte em alguns anos dentro dessa nação do Maracatu Leão Coroado, uma nação bastante antiga também. E num determinado momento ele é convidado por Manuel Santiago, fundador do Maracatu Elefante, né, e também tio de Dona Santa. João Vitorino é convidado a ser rei ali do Maracatu Elefante. Aí, nesse momento, eles abandonam ali, saem, né, do Maracatu Leão Coroado e vão para o Maracatu Elefante desempenharem ali as suas funções de reis e rainha. Nesse período, né, é legal a gente ressaltar que o homem, o rei, ele tinha um papel fundamental e importante, né, dessas nações. Então, a última palavra sempre era dele. Eles ficaram ali durante muitos anos à frente, né, dessa corte. Quando em 1928 João Vitorino falece e Dona Santa acaba sendo ali, se vendo, né, obrigada a assumir o comando dessa nação. E ela assume muito bem, com muita fervura, né, com muita vontade, ela acaba assumindo esse posto de rainha, né, e a partir daí dá-se aí uma desconstrução, né, nessa questão hierárquica, porque ela foi a precursora, né, e deu assim essa movimentação feminina dentro das nações. A partir desse momento ela começa a responder por tudo, né, referente à nação. A última palavra passa a ser dela. Ela era uma mulher de muita firmeza, né, de muita garra, e foi até os últimos dias de sua vida, né, no ano de 1962, quando ela falece, foi a rainha dessa nação e desempenhou isso com muita beleza, né, com muita
com muita força. Ela também consegue, né, atrair a atenção de diversas camadas ali, não só da comunidade ali onde ela era a sede da nação, né, em Recife, mas ela consegue atrair diversas camadas da sociedade, né? Então, ela passa a ser também, além de líder religiosa, porque ela era também Yalorixá, ela passa a ser também ali uma agente cultural, né? E começa a movimentar a cultura pernambucana junto às pessoas que cuidavam disso na época, né? Então, tudo referente à cultura, né, também era consultado a Dona Santa. Então, ela passa a ser ali uma liderança muito reconhecida, né, muito respeitada. Diversas capas de jornais da época traziam ela estampadas, revistas, e muitas das festas que eram organizadas ali no Recife contavam, né, com a presença da rainha e do maracatu elefante para também trazer ali o seu festejo e brindar as pessoas ali que participavam daquelas festas, né? É por isso que o maracatu é chamado hoje de matriarcal, né? Então ela foi uma percussora, foi uma pessoa muito importante nessa movimentação feminina dentro das nações até os dias de hoje, né? Se hoje a gente for pegar como referência aí a Rainha Marivalda, Mãe Elda, né, a Mestra Joana, que não é rainha, né, mas é mestra de percussão, e outras tantas mulheres, né, que puderam, né, a partir desse passo que Dona Santa deu, puderam aí adentrar a diversas ali posturas dentro das nações de maracatu, né? Seja no batuque, seja na corte, né? Porque até então as mulheres eram incumbidas apenas, né, de cuidarem ali da parte sagrada da nação, né, da parte religiosa. E não tinham muita afinidade com a parte burocrática, com a parte política, assim, pode-se dizer, né? E Dona Santa dá esse pontapé inicial, abrindo aí, né, caminho para que outras mulheres passem também a fazer história dentro dessa cultura, né? É legal a gente conhecer a história dessa mulher, né? Porque ela está totalmente ligada aos maracatus de hoje, né? A função que essas mulheres desempenham e ao respeito que elas têm conquistado cada vez mais dentro das nações e dentro de suas comunidades, certo? É um breve resumo que a gente tenta trazer aqui para vocês, né? É claro que tem muita coisa para que a gente discuta aqui dentro desses nossos encontros, mas é uma maneira também da gente tentar ilustrar e fazer com que você se sinta cada vez mais parte dessa cultura, né? E se torne aí também um multiplicador, fazendo com que o maracatu continue vivo e continue forte, né? Mais uma vez, eu agradeço você que está aqui nos assistindo. Se você gostou desse vídeo, peço que compartilhe, né, com os amigos, deixe aí o seu joinha e, na medida do possível, mantenha-se em casa, que logo tudo isso vai passar. Beleza? Um forte abraço para todos vocês. Axé!